É. E aí, galera gamer, aqui quem fala é o Hamuri, e bem-vindos a mais um vídeo de Slender. Beleza, dessa vez eu não tô participando de série nenhuma. É coisa minha mesmo, eu simplesmente vou pegar o game e vou tirar uma pira, eu vou tentar pegar 8 páginas, ou 6, ou 7, vamos lá, né? Eu só vou parar de jogar esse jogo no dia que eu pegar todas as páginas. E cara, eu vou tomar cagaço, né? De novo, mas só que dessa vez eu tô mais calmo no jogo, né? Que nem na primeira vez. É a segunda vez que eu tô jogando ele. E vamos que vamos direto ao ponto, né? Seguir aqui essa estrada, cara. Esse jogo ele deixa um pouco nervoso, né? Escuro, eu deixo as névoas, que isso é coisa de bosta, tá ligado? Jogar nessa névoa dá uma certa tensão. O que me decepciona, cara. Como é que um retardado abaixa a lanterna quando corre? Tem que ser uma criança mesmo, cara. Se fosse um adulto eu ficava irado, velho, porque um adulto não é burro a esse ponto. Mas uma criança, ela não vai pensar nisso, né? Beleza, vamos aqui correr um pouco nesse cenário, né, cara? Não vou mais usar a facecam, porque a facecam foi só pra testar mesmo, que foi um teste. Porque a câmera da minha mãe não é boa pra caramba e também não pega muita qualidade. Também foi a primeira vez que eu joguei, então com certeza ia ter cagaços. E teve mesmo um cagaço no final. E teve aquela brincadeira no final que, é claro, não vou repetir aquilo, né? Porque aquilo é babaquice. Só fiz mesmo aquilo pra provocar alguma reação nas pessoas que se sentiram mais tensas no jogo. Exemplo, o colega meu, Kami, diz ele que quase que arremessa o notebook pros céus. Ainda bem que ele não quebrou, senão eu ia me sentir culpado. Então aqui é uma área aberta, né? Beleza, galera. Essa aqui é a área que eu queria vir primeiro. Eu conheço todas as áreas onde eu vou encontrar as 8 páginas, porque eu já vi tanto vídeo diferente e encontrei páginas em 8 áreas diferentes em cada vídeo. O cruel é saber onde é o caminho de cada. Eu procurei primeiro esse aqui propositalmente, por quê? Simples. Aqui peguei a primeira página. Aqui na frente tem um banheiro, que é onde eu tenho que pelo menos ter forças em encontrar a segunda página. Porque se você pegar 4 páginas e já for tentar procurar a quinta no banheiro, simplesmente você se ferra. Por quê? Porque o banheiro é uma área apertada, e o que acontece em áreas apertadas simples, você vai encontrar o Slender e não vai ter como escapar dele. É por isso que eu já tô aqui, cara. Eu devia ter deixado pra pegar a primeira página aqui dentro. Bem, aqui é a saída. Eu olhei pra trás, mas que merda eu fiz agora. Eu conheço esses labirintos, cara. Aqui deve ter uma folha. Aqui! Achei a segunda página. Então, galera, tenho que parar de correr um pouco. Olhando pra baixo aqui. Agora tenho que sair daqui, porque aqui não tem mais nada a procurar. Cara, eu vou tomar um susto aqui e ali, né? Eu garanto isso. Deixa eu só dar mais uma olhadinha aqui. Então, galera, eu vou correr aqui em direção aonde que eu corro agora. Tenho que olhar devagarinho pros lados. Não posso olhar com tudo, que senão eu me ferro. Vocês podem ver na minha voz que eu tô calmo, né? Mas eu vou tomar susto, cara. Não sou uma pessoa fria. Então, pior bagão, é o seguinte, eu tomei o lado errado, eu tenho que me virar devagar. Virei devagarzinho. Tenho que procurar uma estrada de barro, cara. Onde é que não tem grama aqui? Vamos lá, né? Essa névoa deixa o jogo muito tenso, cara. Muito tenso mesmo. Eu acho que aqui é um caminho que eu devo seguir. Caraca, velho, esse jogo é. Na boa, isso aqui, pelo que eu sei, é a demo do jogo. Eu não tenho certeza disso. Mas uma coisa eu sei, ele é muito tenso, cara. Essa névoa deixa o jogo mais assustador. E ele mexe muito com o psicológico. É por isso que eu não consigo me manter frio nesse jogo. Porque de vez em quando pode dar um negócio aqui, cara, e eu posso pular da cadeira a qualquer momento. Tem que, antes de jogar esse jogo, tem que verificar, né, se não tem nenhum. Ali, a terceira página. Você tem que verificar
Se não tem nenhum charuto no beijo, senão você, olha, se ferra. Ele tá me assistindo, né, pelo que eu vi ali. Espero que tenha uma folha aqui. Ih, cacete de agulha. Não posso olhar para trás em nenhuma ocasião. Beleza, aqui não tem nada. Esse é aquele parte que eu fico tenso, né, galera? Não vou negar que eu tô tenso nessa parte, porque eu já senti o ki dele. E o ki dele é muito poderoso e ele pode me explodir com o ki. O ki dele é forte pra caramba. Eu tô andando devagar aqui, porque aqui é o caminho onde eu posso encontrar mais coisas, né? Eu tenho que ir olhando pros lados. Tem uma área cheia de troncos, que é essa área que eu quero achar, cara. Eu tenho que agora ir andando devagar, porque se eu correr, eu não vou poder correr na hora que ele aparecer. Então esse é o momento que eu tenho que ir andando. Eu não posso me preocupar em ser apressado. Cara, eu particularmente odeio esse jogo, mas também gosto dele. Por quê? Simples, é um jogo que me faz tomar susto. Eu não sei onde é que dá o zoom, cara. Já peguei 3 páginas, né, cara? Eu não sei quantas páginas eu posso pegar, porque é variado, cara. Esse filho da mãe, ele pega a qualquer momento. Não tem dessa de olhar pra trás e se ferrou. Olhar pra trás só vai acelerar o processo da captura, né? Você tem que simplesmente ser rápido. Agora aqui é o momento que eu vou dar um pequeno pique. Porque eu sei que aqui na frente não tem alguma coisa. E o jogo, ele fica, é muito escuro, cara. Tá muito escuro nessa nova versão que eu tô jogando. Beleza, é o que eu não queria ver, né? Eu não queria entrar ali, mas eu tenho que entrar. E é ali que eu vou me ferrar. Eu tenho que entrar ali. Eu conheço uma área ali que tem uma página. Então, galera, é agora. É agora que eu vou encontrar esse verme. Então, aqui eu sei que não tem nada, por isso que eu não... Eita, cacete de água! É a filha da mãe, mano. Mas já? Cacete de agulha. Ah, peguei só 3 páginas, cara. Não teve graça. Como eu falei, esse jogo ele é imprevisível, cara. Mas foi legal, cara. Foi tenso, eu me senti tenso. É, eu andei pra trás e ele não deu sinal de que tava lá, cara. Então, essa versão ele é mais difícil. Aqui você tem que ter sorte pra pegar as 8 páginas. Você tem que ser rápido também. Eu consegui só 3 dessa vez. Na primeira vez foi 5. O infeliz dessa vez ele não avisou que estava perto de mim, né? Eu não devia ter andado para trás. Ele estava lá atrás de mim. No momento que eu andei para trás, ele me pegou. Também não ande para trás. Se você andar para trás, você se torna. O jeito é se virar mesmo. Então, falou, galera. Isso foi mais um vídeo aí. Um pequeno cagaço. Eu acho que não ficou muito comprido. Mas vamos que vamos, galera. Vou tentar pegar as 8 páginas disso aqui, cara. Eu só vou parar no dia que pegar as 8 páginas. Ou se eu morrer antes disso, né, mano? Que eu acho que vou demorar até os 80 anos de idade, porque realmente as 8 páginas você tem que ter sorte para pegá-las, não é apenas habilidade, porque esse cara, ele, quanto mais páginas você pega, mais ele se aproxima. E qualquer movimento brusco que você fizer, quando tiver uma certa numeração de páginas, ele vai lhe capturar. Então você tem que ter sorte e rapidez. Então falou. Obrigado para quem assistiu até agora. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de estar dando o seu like. E se gostou de verdade, não se esqueça de estar dando favorito também. Mas, por favor, peça o like se você gostou. Porque agora tem um haters, né? Então, vamos que vamos mostrar para esse pessoal que o meu trabalho é bom e não precisa ter inveja. Simplesmente curta o trabalho, cara. Isso eu faço para vocês, não é por mim. Também por mim também, né? Porque eu gosto de fazer isso. E se você não gostou do vídeo e tá livre para dar um dislike, mas, por favor, comentem o porquê. Não gostou, coisa e tal.
Eu sou frio mesmo nesse jogo, cara. Eu não vejo. Muita gente fica perturbada, falando toda hora, nervoso, mas eu jogo calmo desse jeito porque eu cresci jogando Survival Horror. Então é isso aí, galera. Se você não é inscrito também no canal e curtiu, inscreva-se logo acima. Estarei fazendo mais vídeos e toda semana eu vou estar trazendo um vídeo de Slender. Eu não tô praticando no jogo, simplesmente quando vou jogar eu gravo. Que é para dar esse aspecto de desenvolvimento no jogo, essa pequena série minha própria, junto com a do Jesse. O canal Jesse vai estar na descrição do vídeo para vocês acompanharem a série lá também, né? Que é os youtubers que ele reuniu. Essa semana eu não participei porque eu sou apenas convidado. E às vezes eu vou ficar participando aqui e acolá. Mas eu continuei aqui também porque eu quero pegar as 8 páginas na minha série própria. Então, falou galera, um abraço e desculpe enrolar muito no final do vídeo. Falou, e, ó, não se esqueça, inscreva-se logo acima. Para acompanhar mais vídeos. Fui, galera.